What's going on around here? Boy, this is fun. What's this? A power? Cavalheiro, aqui está o meu cartão. Não, senhor. José Carioca, Rio de Janeiro, Brasil. Tem um dos seus? Hã? Tem um dos seus? Matado. I know I'm one from the States. Tell her. Muito obrigado. Donald Duck? O Pato Donald? O Pato Donald? Ora, venha de lá um abraço. Um mesmo daqueles. Um quebra-costelas. Um bem carioca, bem amigo. Seja bem-vindo, meu caro. O Pato Donald. Veja você. Vamos sair por aí. Vai conhecer o Rio. Vamos a todos os lugares. Vamos a Tijuca, Copacabana, Furnas, Urca, Salgueiro, Laranjeiras, Botafogo, Andaraí, Meier, Jardim Botânico, Quinta, Campo de Santana, Cinelândia, Praça 11, São Cristóvão, Niterói, Paquetá, Avenida Atlântica, Leme, Leblon, Gávea, Pão de Açúcar e ao Corcovado. Or, as you Americans say, let's go see the town. Okay, so, where do we go? Donald. I will show you the land of the samba. Samba? What samba? Ah, the samba. Cachaça? Que tal uma cachaçinha agora, hein? Saúde! Down the hatch, chup! Muito obrigado! Donald, now you have the spirit of the samba! Brasil lindo e trigueiro, é o meu Brasil.
Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro, Brasil.